Fala galera apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão neste canal de miniaturas e carros, que vocês já sabem, minis.car, pessoal, hoje nós estamos com essa miniatura aqui ó, 1x18 Porsche 911 Carreira S, muito top este Porsche galera. Vou estar mostrando ele em detalhes para vocês. Não se esqueça de dar aquele like. Exploda no like para nos ajudar. Né, para o canal estar crescendo cada vez mais. Desde já, lhe agradeço a todos por todo o apoio e carinho que vocês têm nos dado aqui no canal. Galera, muito obrigado. Se o canal está crescendo, é graças a vocês que gostam, que são apaixonados por miniaturas e carros, é galera. Bora lá ver este Porsche em detalhes, mostrar para vocês. Olha aí o Porsche, galera. Este Porsche aqui não é meu, não é da minha coleção. É mais uma das miniaturas do meu sogro. Ela já tá bem surradinha, ela já é antiga. Mas vale a pena a gente conferir os detalhes dessa miniatura, que ela é muito bacana, galera. Vamos dar uma olhadinha. Olha que legal a entrada de ar. É bem detalhadinha, né, galera? Olha isso. Olha só que top isso aqui. Vou dar até um... Olha a pinça de freio, galera. Escrito Porsche, ó. Lá, ó. O disquinho, muito legal, né, pessoal? Como que é detalhada. Ó, freio a disco nas quatro rodas. Será que ela tem molinha? Não, essa não tem mola, não. Olha que legal. Carreira S. Os difusores, né? Escapamento, que legal. É muito rico em detalhe. Olha, escrito Porsche aqui no vidro. Ixi, aqui tá faltando o limpador de para-brisa. Também, galera, já é antiga essa miniatura, né? Se não me engano, até o meu cunhado brincou com ela. Ela já deve ter uns 20 anos ou mais que tá com o meu sogro. Deixa eu mostrar aqui. Olha que legal o motor. Vamos dar um. Ó. Olha que legal, galera. Muito bem detalhada, né? Ó. 3.8, ó. Que legal, marcando aqui. Vou chegar mais perto. Olha lá, ó. Bem detalhada, né, pessoal? Entradinha de ar, né, para resfriar o motor. Vamos abrir agora aqui. Não tá mais nem segurando, tá, galera? Tem que segurar com a mão aqui. E é uma senhorinha já. Olha que legal o porta-mala, que perfeito, galera, olha. Carpetado, olha isso. Aqui, deixa eu ver se consigo pegar o que tá escrito. Acho que é Porsche, né? Não consigo ver. Falar em escrito, ó, o símbolo no capô. Que legal, meu. Olha isso. Bacana, né, pessoal? Aqui os limpadores para para-brisa. Vamos ver por dentro. Olha lá por dentro. Ó, tem até uma luzinha aqui, né? Não sei se é de época. Olha que legal, pessoal. E é encarpetado aqui, olha. Que detalhe. Muito top.
Ó, tudo encarpetado, ó, por dentro, que legal. Ó, o cinto de segurança. Ó, cintinho. Que legal. Os bancos, ó. Ó, atrás também tem cinto de segurança. Cabe gente atrás ali, ó. O túnel são quatro lugares. Ó, outro banquinho ali atrás. Freio de mão. Ó, soleira. Escrito Carreira S. Gente, muito bem detalhada, né? Ó, teto, que legal. Vamos ver do outro lado. Aqui, ó. Também com acabamento carpetado aqui. Gente, é muito caprichada, né? Manualzona, dois pedal de embreagem, freio, acelerador, ó. Tem até o descanso, ó, do pé ali. Aqui também é a mesma coisa, ó. Soleira. Olha que legal o volante. Deixa eu ver se eu consigo pegar ali, que é difícil, mas a gente vai tentar. Painel, galera, olha. O máximo que eu vou conseguir pegar do painel é isso aqui, ó. Muito legal, né, galera? Olha aqui por baixo. Distribuição do motor. Aqui, olha, da AutoArt. 1x18. Carreira S. Made in China. É, pessoal, uma bela miniatura 1x18, né? Muito bonita. É isso aí, meus queridos. Um grande abraço a vocês. Não esqueçam de comentar aí o que vocês acharam dessa miniatura. Muito importante o comentário de vocês. Olha, eu tô vendo aqui, eu não mostrei pra vocês. Olha que legal essa parte aqui, ó. Tem até um espaço pra galera colocar alguma coisa aqui, né? Tudo encarpetado, olha que legal, não tinha visto isso não, ó. Olha lá. Ó, aqui dá pra ver melhor os bancos. Esqueci de mostrar esse detalhe aqui, ó. Que legal, né, pessoal? É isso aí, meus queridos. Ó, tá muito bonito esse Porsche. Galera, fica com Deus. Abração. Obrigado por tudo aí. E não se esqueça de deixar o seu comentário, que é muito importante, o seu like. Ficam com Deus, meus queridos. Abraço, até mais. Tchau. Fui!